Mas acho que o primeiro jogo bem atípico, né? Você tinha uma composição aí de Garen Yumi. Resposta de Kog Lulu. Gostei da resposta. Lulu com Klepto pra conseguir brigar melhor, pra conseguir realmente capitalizar em cima dessa rota inferior. No entanto, o Jack Love demorou pra realmente saber qual que era a sua posição na teamfight. A sensação que ficou é que ele, por muito tempo, tentou jogar um jogo de Kog fidado normal. E não era isso, né? Você tinha uma resposta forte do outro lado ainda. E em muitas situações eles dependeram do Deshai, criando espaço, criando jogada, conseguindo os backups. Ele e o Rookie, mesmo a composição cheia de tanques do outro lado, conseguiram abrir o espaço e fizeram muito bem o seu papel. E é interessante, porque a gente tem essa grande primeira luta, né? O Arauto até fica pra Griffin, mas tem o Ace por parte da IG. Ele fala, pô, dá pra encaminhar o jogo agora, dá pra tentar o Snowball. Precisava de mais uma. É, só que daí perde, né, toda a vantagem. Aí depois consegue mais uma, também com o Ace, que é neste momento. Né? Aí mais uma iniciação, mais uma luta boa, o combo bonito, pega todo mundo. E por mais que o Ning tenha caído, o Ning era o sacrifício desse jogo. Se ele cai, tá ótimo. O Protect é o Jack Love ficar de pé, é o Jack Love ficar vivo. E é interessante, nas últimas duas lutas, o Ning tancou a iniciação pro Jack Love bater. Na luta da selva e na rota inferior, nas duas ele foi o primeiro a cair, nas duas foi ele que tomou a iniciação. E com isso o Jack Love teve espaço para conseguir brigar. Aí foi a luta que você falou que, né, eles gastaram muita coisa logo de início. E daí de novo o Kog tentando ir pra cima, errando um pouco a leitura dessa dinâmica de luta. É, se fosse um Kog 10/0, até entendo. Nem assim, você tinha que tomar cuidado contra essa comp. E a falta de mobilidade dele mesmo, né? Ainda mais que tava sem flash e tudo mais, não dava pra se estender muito. Se comprometer, né? É. Era só ir com calma, com paciência. Tipo, o Rookie não tava nem por perto. E espero ver a Griffin nas próximas partidas também, Skit. De repente saindo um pouco dessa ideia, né? Ah, sim. Acho que foi pra esse jogo, tentaram, não deu certo. É isso aí. E você falou tudo aqui. Se o Kazulu pega no Jack Love, a história dessa partida poderia ter sido outra. Sim. Com certeza. Tudo bem que ele tinha cimitarra mercurial. Mas ainda assim, ele seria explodido ali, seria o combo em cima dele. Mas a partir do momento que ele fica de pé, o dano é um pouco alto demais pra lidar. Deu pra ver, né? Muito burst, muito dano. E aí você entra em alguns outros detalhes, coisas de itemização, como o Melão já comentou, que influenciaram realmente. Mas acho que principalmente foi execução. Você vê mais uma vez, tentando pegar o Deshai. E de novo, o Ning faz a série de frente, consegue o controle. E o Rookie abre muito espaço. Nesse meio tempo todo, o Jack Love tá ali, sentou, apertou W, apertou pra bater no chão, parado e bateu em todo mundo. Virou uma torreta ambulante. E aí, mesmo sendo jogado pra longe, todo mundo já tinha caído do outro lado. Conseguiram a vantagem. Deshai tomou um sustinho, mas voltou pro seu time, voltou pra base e garantiu a vitória. Bom jogo da Invictus. Nada além de esperado, é um jogo longo. 43 minutos de partida, né, isso estava totalmente no script, pelo que as composições acabaram se propondo aí, né, a trazer esse jogo. Acho que poderia ter sido mais rápido se tudo não tivesse sido tudo perfeito, mas primeiro jogo de playoff, é normal os dois times cometerem aí um pouco desses equívocos no meio do caminho. Vamos ver agora pra frente. Perfeito. Pra já acordar bem, Dossi Melão. Então 1-0 pra IG, um jogo disputado, longo, mas a equipe chinesa se saiu melhor.